Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu tô aqui hoje pra gente começar a nossa aulinha, né? E pra falar que hoje é o último dia, né? Sexta-feira, da nossa Semana da Pátria, né? Semana do 7 de setembro, Dom Pedro Fundador, tudo independência ou morte. Isso gerou pra gente aí um feriado bem legal, né? Vocês vão aprender isso um pouquinho mais pra frente, mas já sente daqui hoje, ó. Super patriota, vamos colocar o chapéu aqui pra gente fazer uma chamadinha de marcha soldado. Vamos lá? Marcha soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, Ana Luísa deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Marcha Eduardo, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, a Fernanda deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Marcha soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, a Giovana deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Pronto, agora sim, de novo. Marcha soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, a Lavínia deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Marcha soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, o Milton deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Marcha Tomás, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, Leonardo deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. É, o chapéu tia Cente caiu, né, no meio da chamadinha, mas não tem problema, né? Agora, eu quero que a gente pense, assim, bem fundo, que ontem, tia Larissa fez a chamadinha ontem e disse que era quinta-feira, né? Dia 10. Hoje é, depois da quinta vem a sexta. Sexta-feira, dia 11. Olha aqui como é o 11. É dois números 1. 1 mais outro forma o número 11. Vamos contar até 11? Vamos, batendo palma, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Isso, muito bem. Ó, todo mundo ligado aí. E agora? Como será que tá o tempo aí fora? Dá uma olhada lá na janela e diz pra mim como tá, né? Eu espero que vocês digam assim pra mim, tia Cente, tá aquele tempo maravilhindo que você adora. Tá caindo aguinha, né? Mas a previsão do tempo diz que não vai chover tão cedo, né? Então vamos lá. Mas qual é a esperança última que morre? Tá chovendo? Tá nublado? Ou tá sol? Hein? Eu acho que podia pelo menos estar nublado, né? Uma coisa mais fresca assim. Mas ultimamente anda quente, né? O nosso amigo sol vem visitar sempre. Então, é. Mas torçam aí pela chuva, quem sabe? É sempre bom uma chuvinha. Imagina só, que delícia, um friozinho gostoso. Agora, a tia Cindy está aqui com as latinhas. Quem lembra que lata é essa? Isso mesmo, a lata das formas. E eu vou tirar uma forma que eu quero ver quem lembra. Olha só, faz tempo que eu não falo dessa forma. Que forma é essa? É um triângulo. É um círculo. É um quadrado. Não, né? É um retângulo, olha só. Dois lados iguais compridos e dois lados iguais pequenos. Parabéns pra quem acertou. E agora, foca na pergunta. Quem sabe me dizer que cor é o meu retângulo? Me diga, me diga. O meu retângulo, ele é vermelho? Ele é amarelo? Ele é verde?
azul da cor do céu. Isso mesmo, olha só, tem galerinha bem ligada aí, né, gente? Muito bem, então. E pra gente finalizar essa chamadinha da Semana da Pátria, né? Vamos cantar a nossa musiquinha do alfabeto para dar continuidade, hein? O que será que nós vamos fazer na apostila hoje? Eu sei que é bem divertido. Mas então vamos lá então. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Eu já sei o ABC, agora só falta você. Muito bem, pessoal, segue os links e vamos fazer a nossa atividade da